Cara, como eu amo filme de guerra, cara. Como eu amo filme de guerra. Minha Nossa Senhora, como eu amo. Zombie Apocalypse. Galera, hoje eu vou falar o porquê que eu amo filme de guerra. Cara, é uma coisa sensacional, porque eu tô viciado em livro de guerra. Filme de guerra, série de guerra. Cara, teve um filme aí que eu abaixei agora há pouco. Midway. É um filme de guerra, da Segunda Guerra Mundial. São 2 horas e 10 minutos de filme. Eu não cheguei a ver o filme, mas a batalha acontece em Midway e é contra os Estados Unidos contra o Japão, na Segunda Guerra Mundial. Mas pensa num combate aéreo, velho. Nossa Senhora. Tem esse, tem dos espartanos. Segunda Guerra Mundial, espartanos, Troia, Império Otomano. Cara, o que tiver de guerra, não importa a época, pode ser de 500 anos até 1000 anos atrás. Recente. A Segunda Guerra, cara, não importa, velho. É uma coisa louca, velho. Porque, cara, pensa num negócio insano, velho. Tá lá os dois caras, pá, pá, pá. Cabeça rolando, perna rolando. É um massacre, véio. Um batendo no outro e pai, vai. Tem negócio lá que você não sabe quando vai acabar, cara. Você fica louco, você fica louco. Cara, você fica. Nossa senhora, velho. Você fica doido, velho. Tipo, o livro que eu tô lendo agora do Sorriso, o Sorriso do Diabo, que é do. Que é sobre a Segunda Guerra Mundial, da ocupação nazista na França. Cara, quando você pensa assim, você vai lendo, pá, tá a ocupação lá, não sei o que, pá. E do nada, você pensa assim, ah, agora acabou, né? Que agora tá tudo em paz, as ruas já parou o tiroteio, e não sei o que, a barricada tá de boa. Tá aquele cinema. E do nada é. Aquele tiroteio. E pessoa correndo pro lado pro outro. É tirando na cabeça. É tirando do lado. É pessoa sangrando. É pessoa esquartejada. Meu Deus do céu, cara. Você fica imaginando pelo filme. Nossa. Que é isso? Os espartanos então, mano. São 300 contra 30 mil persas. Você tem ideia que tinha 300 negros contra 30 mil? É um exército 100 vezes maior. E eles conseguem derrotar aquilo. Cara, eu fico fascinado porque são cenas da guerra, cara, que você fica absurdamente abismado, cara. Você não sabe quando aquilo vai acabar, você não sabe quem vai morrer, sabe? É uma coisa frenética, cara. Você fica expectativa, falei, pô, tô torcendo pra esse cara aqui. Não, agora tô torcendo pra esse. Vixe, esse cara vai morrer na granada, esse cara vai morrer espetado, aquele cara vai morrer esquartejado. Na guerra pode acontecer tudo que você imaginar. Pode acontecer tudo. Praticamente guerra vale tudo. Vale tudo. E não tem para onde você escapar. Você tá no meio da guerra, infelizmente inocentes morrem. Eu viciei no jeito desse tema guerra, que meu Deus do céu, eu não consigo parar, mano. Eu não consigo parar. Tô lendo livro de guerra, tô baixando filme de guerra, tô vendo série de guerra. Meu, praticamente eu tô meio viciado na guerra, mano. Lógico, eu não vou querer desejar guerra, né? A Terceira Guerra Mundial, porque eu não sou louco de desejar isso, mas uma coisa que eu gostei faz uns tempos atrás é guerra. É ver filme de guerra. Eu sou muito viciado em guerra. E em livro fica mais viciante ainda. Você fica imaginando a cena, falando, minha Nossa Senhora. Que doideira. Que doideira. E essa daí, galera, esse daí foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal caso você não for inscrito, beleza? É nóis, tamo junto, rumo à minha inscrição. Foda aí. Fui, até a próxima.